Segundo informações, a tragédia teria acontecido por volta das 21 horas da noite desta terça-feira, 4. Sandra, uma conhecida vendedeira de frutas no mercado de Assomada, terá sido empurrada pelo seu próprio companheiro do terraço da casa onde os mesmos residiam em Fonte Lima, no Conselho de Santa Catarina, na sequência de uma briga. Segundo informações, Sandra foi levada com vida ao Hospital Regional Santa Rita Vieira em Achada Folcão, mas não resistiu. Ainda segundo uma moradora da localidade de Fontilima, que não quis gravar entrevista, apesar da nossa insistência via telefone, um dos filhos menor teria presenciado a briga e o momento que a vítima foi empurrada do terraço. Gritou pedindo ajuda e dizendo que o seu pai teria matado a sua mãe. Segundo os moradores, Sandra deixa dois filhos. E sobre o homem que supostamente a empurrou, do terraço não obtivemos qualquer informação ao seu respeito e nem se já foi detido pelas autoridades policiais. Mais um caso trágico de feminicídio que deixou revoltada toda a população daquela localidade e também pessoas nas redes sociais que estão indignadas pedindo um basta nos casos de feminicídio. Vale frisar. Que este é mais um caso de feminicídio que acontece na região Santiago Norte. Recentemente foi em Santa Cruz, onde um rapaz teria matado a sua namorada dentro do seu bar, e outro também em Santa Catarina, onde um homem supostamente matou a mãe dos seus filhos e depois suicidou-se.